Opa, vem aqui, deixa eu te dar um abraço, por favor. Apertar na bochecha do vovô e da vovó, adoro fazer isso. Obrigado pelo carinho, vamos que vamos. Vem pra cá, por favor. João, vem, João. Todos ao vivo, Bruna Frenner, Lucas Rocha e João Gimenez, eu começo com você. É a notícia em cima do lance quando ela acontece. João Gimenez, boa tarde, meu amigo. Muito boa tarde, Passaia, boa tarde a todos de casa. Tivemos um final de semana bastante movimentado no setor policial. Tivemos confronto, inclusive, entre bandidos e policiais militares aqui na nossa capital. Um sargento da Polícia Militar também, infelizmente, foi vítima de um roubo e acabou baleado, ele junto com um parente. Daqui a pouco vamos trazer detalhes destas ocorrências que movimentaram o setor policial. A parte do Corpo de Bombeiros também, viu, bastante agitada. Por mais que tenha chovido esta noite, tivemos incêndios registrados aqui na Grande Curitiba. O repórter Lucas Rocha está conosco também, junto com a Bruna Frenner. O Lucas vai trazer detalhes sobre a acusação contra um pastor, né, que usava o nome de Deus para estuprar a própria sobrinha. Lucas, boa tarde. Boa tarde, bom dia, amigos do Tribuna da Massa, João Gimenez, Passaia e a todos ligados, um abraço a todos. Nós estamos aqui em frente à delegacia do Alto Maracanã, onde está preso o pastor denunciado com exclusividade pelo Tribuna da Massa. Ele foi preso nas últimas horas e nós vamos trazer detalhes sobre a prisão deste homem, que é acusado de estuprar a própria sobrinha. Não só estuprou, como engravidou a menina. Pedófilo e estuprador, além de pastor. Daqui a pouco a gente fala sobre esta prisão e traz os detalhes deste caso. Agora vamos com a Bruna Frenner em outro canto da cidade com mais notícia. Vamos lá, Bruna, bom dia. Bom dia, Lucas. Bom dia para você que acompanha o Tribuna da Massa. Então, gente, você sabe onde eu estou? Estou na casa da família que foi vítima do desabamento na madrugada de sexta-feira para sábado. Eu vou pedir para o Maicon circular com a câmera com muito cuidado, porque a criança não quer aparecer, a Vitória. Só vai mostrar a perninha da Vitória lá, que ela machucou a perna, ela quebrou a perna, ela não quer dar entrevista, ela falou, eu não quero falar, então a gente vai respeitar. Mas nós estamos na casa dessa família aqui no bairro Aura, eles estão aqui provisoriamente, porque, claro, a casa deles desabou no último sábado. A gente mostrou tudo, toda a reportagem completa no Tribuna da Massa. E um detalhe, o Iverson Vaz, ele estava indo para casa na madrugada, depois de terminar o plantão, quando ele ficou sabendo dessa situação, ele correu para o local e o que aconteceu acompanhou toda a situação de perto. Gente, às vezes a gente pensa assim, ó, poxa, graças a Deus, né, ninguém se feriu com gravidade, a família está viva, mas vocês já pensaram, já imaginaram o trauma que é você estar dormindo e de repente a sua casa desabar em cima da sua cabeça? Vamos primeiro, então, assistir a reportagem do Iverson Vaz, que ele acompanhou tudo de perto o trabalho dos bombeiros. Vamos assistir a reportagem. Estamos na madrugada de sábado, a movimentação é intensa aqui na Avenida Santos Dumont, no bairro São Gabriel. Olha quantas ambulâncias do SAMU e também do FIAT. Pelo menos duas vítimas já foram socorridas nesse exato momento, depois de um desabamento exatamente aqui, ó. Segundo informações, tem um mercado na parte de baixo, em cima uma academia e também dois apartamentos. O clima é bastante tenso, até porque duas crianças estão debaixo dos escombros. Uma menina de 5 anos e um garotinho de 11, pelo menos essa é a informação de momento. E também tem uma senhora que seria a mãe de uma das vítimas que já foi socorrida. A gente vai registrando tudo de perto. Olha só, muitas viaturas, ambulâncias, pelo menos 6 ambulâncias aqui no local, a Polícia Militar também. A área está toda isolada, ninguém passa aqui pela Avenida Santos Dumont e a gente vai aguardar então o resgate das outras vítimas. Duas delas já foram socorridas e estão sendo encaminhadas para o Hospital do Trabalhador. Clima bastante tenso. Deixa eu conversar com esse morador aqui. O senhor mora aqui nesses apartamentos também, amigão? O que aconteceu? O susto foi terrível. Não deu pra ver, a gente só quando acordou, eu vi um lado caindo, pessoas tendo socorro, só peguei a minha esposa, as crianças, e a gente
saiu de dentro, conseguimos sair mesmo. O senhor estava em um dos apartamentos? Sim. O senhor, a sua esposa? Mais três crianças. Mais três crianças. E aí, o que o senhor ficou sabendo aqui? Parece que tem duas crianças ali nos escombros. É para ter duas crianças. O Jonathan, o morador do lado, conseguiu sair antes mesmo de chegar o corpo de bombeiro, chegar tudo, ele conseguiu sair. Juntamente com a esposa, a sogra acabou de ser resgatada, mas tem mais crianças lá ainda. Tá bom, meu amigo. Deus abençoe vocês aí, viu? Esse aqui é nosso parceiro, inclusive, está me ajudando com a iluminação dele, do celular aqui. Você escutou também o estrondo, o barulho? Eu moro no sobrado aqui, 5 casas aqui, tem um barulho enorme. Você falou que ontem já começou tudo isso. Começou, já caiu os muros em volta aqui. Infelizmente, hoje é praticamente uma tragédia. Chegamos aqui para essa situação de desabamento, né? Chegamos aqui, já haviam 2 vítimas... sexo masculino, penso com lesões leves já para fora do local, e 3 vítimas já ainda presas nos escombros, né? É a mãe e 2 filhas. As crianças, uma, todos de sexo feminino, as crianças aproximadamente 11, 6 anos. A idade da mãe não foi apurada. No local funcionava um estabelecimento comercial e aos fundos uma residência. No terreno ao lado eles estavam fazendo uma obra, cavando, e o chão cedeu, a construção cedeu, desabando, prendendo as vítimas no local. O pessoal ali, tenente, 5 pessoas da mesma família, sim, duas cinco, crianças cinco e 3... da mesma família. Duas crianças, do sexo feminino, uma mulher e 2 homens, que parece, aos fundos, é uma residência de dois pisos, 2 pavimentos, e era quarto, um dormitório. E com a mãe e as 2 filhas presas embaixo de blocos de concreto, do solvente da laje da edificação. Estamos fazendo um trabalho muito cuidadoso, foi bem demorado, e a estrutura ainda corre risco de desabar, né? Está bastante instável. Com certeza totalmente comprometida. A maior dificuldade é devido à própria dificuldade de estabilização da estrutura, da segurança nossa, e da maneira como estava a situação foi retirar esses blocos de concreto de cima do corpo e das pernas das vítimas. Tenente, ali um trabalho demorado, pelo menos 5 guarnições do Corpo de Bombeiros aqui no local. Sim, veio ambulâncias do SAMU, uma ambulância do Corpo de Bombeiros, veio 2 caminhões e uma viatura leve para o local. As vítimas estão bem, não correm risco de vida. A princípio, algumas fraturas, né, uma das crianças tem uma fratura em tíbia, mas nenhuma lesão grave. Você, telespectador mais atento, deve ter observado que numa das cenas impressionantes e comoventes, um dos bombeiros abraçou uma menininha. Eram 2 irmãs que estavam entre os escombros. Enquanto uma era resgatada, o bombeiro foi lá e acolheu emocionalmente aquela criança. Daqui a pouco esse bombeiro vai falar com a gente ao vivo aqui no Tribuna da Massa. A gente sempre me impressiona essas histórias que poderiam ter acontecido com qualquer um. É diferente daquele assassinato que acontece porque o cara devia para o traficante. Ele procurou a própria morte. É diferente do cara que acelera e faz do veículo uma roleta russa e acaba batendo o veículo e perdendo a vida, porque ele procurou o próprio caminho. Agora, quando você está na sua casa e de repente tudo desaba por causa de um problema que não foi você que causou, quando você está no aconchego do seu lar e infelizmente perde ou quase perde parte da sua família, é impossível que a gente não se sensibilize e que não se coloque também na pele dessas pessoas. Nós temos mais, eu tenho uma reportagem que a Bruna Frenner vai contar como as coisas estavam no dia seguinte. Vejam vocês que o Iverson Vaz chegou ali naquele local poucos minutos depois do acontecido. Mas a Bruna Frenner vai mostrar para a gente o rescaldo de tudo isso, a dor das pessoas e principalmente quais são os indicativos por que foi
que essa obra acabou desabando, onde funcionava uma academia, um supermercado e, inclusive, nesse mesmo complexo, existiam alguns moradores. O João Gimenez apresentou o programa no sábado e não deve ter sido fácil, né, João? Porque eu sempre digo que aqui no Tribuna da Massa nós nos envolvemos com as pessoas, afinal de contas, por trás de toda notícia tem uma história de um ser humano. E nesses momentos de compaixão, o programa fica muito mais emotivo, né, João? É verdade, viu, Passaia? E a gente estava levantando ainda, né? Era na manhã de sábado já, e as pessoas estavam internadas em hospitais aqui de Curitiba. Uma família inteira, né? As duas crianças, como você disse, o casal e mais uma senhora de 50 anos de idade. Dona Salete permanece internada ainda, né? E a gente não sabia ainda qual era o estado de saúde real, né, porque eles sofreram fraturas, né? Então a gente estava levantando tudo isso no sábado pela manhã. Agora, Passaia, você disse a respeito de uma, quando não é algo premeditado, né? Enfim, quando uma morte acontece por uma rixa, um acerto de contas entre traficantes, enfim. Mas até eu questionei no sábado, viu, Passaia? Quem é o responsável por isso, né? Porque essa obra existe, a obra não, o imóvel existe há bastante tempo. Uma obra estava sendo realizada ao lado, uma escavação profunda foi feita. Você pode ver que os alicerces daquela parte que está aparecendo agora ficaram à mostra. E foram justamente esses alicerces que não suportaram parte da estrutura que veio abaixo. Então, será que há um responsável por essa quase tragédia que aconteceu? Pois é, eu não acredito que alguém tenha feito isso por gosto, mas por irresponsabilidade e incompetência. Não sei se vocês conseguiram perceber essa imagem, eu vou pedir para abrir aqui para eu poder explicar um pouquinho mais para quem está em casa. E quando eu mostrar aqui, por favor, pausa para mim, Lalau. Eu não sei quem está acompanhando as imagens, pode pausar aqui nesse ponto? Pausa para mim. Veja só, o prédio, minha gente, está nessa altura aqui. Se vocês observarem, aqui embaixo tem um buraco, porque alguém construiria uma outra obra aqui ao lado, mas colada à obra de supermercados. Aí quando as máquinas começaram a cavar, e essas máquinas cavaram profundamente, todos os pilares que sustentam esse prédio aqui, eles acabaram ficando à vista. Qualquer engenheiro responsável sabe disso. Eu conversei agora pela parte da manhã com alguns amigos meus, que são engenheiros civis e outros que são arquitetos. E eles dizem a mesma coisa. Você não pode fazer um buraco desse sem antes fazer todos os testes necessários para saber se, por um acaso, os pilares continuarão firmes. Eles continuarão permitindo que a obra do lado de cá continue aqui em cima. Alguém deve ser responsável por isso. Tinha um engenheiro aqui, cavando esse buraco, supervisionando essa obra. Esse engenheiro fez os testes necessários? Outra coisa, quem deu a autorização para que isso acontecesse? Por que cavar com os pilares todos à mostra aqui? Bruna Frenner, no outro dia pela parte da manhã, apesar de toda a comoção, eu presumo também que várias pessoas começaram a dar pitacos. E são esses pitacos que muitas vezes são soltos pelas pessoas que moravam ali ou que frequentavam o supermercado, são esses pitacos que são colhidos pela polícia. De muita conversa, pequena porcentagem aproveitada e é investigada. Polícia já tem uma linha de investigação, Bruna? Isso, Passaia. A gente acompanhou de perto, né, o trabalho da polícia científica. Eu ainda gravei, falei, na verdade, com a perita. Ela falou, Bruna, agora vai ser um trabalho realmente de investigação com esses laudos, com esses dados que nós temos do engenheiro da prefeitura, do engenheiro da obra, de todo mundo ali envolvido na situação para poder dar uma resposta realmente, né, do que aconteceu, de quem é a responsabilidade. Agora, Passaia, antes de a gente assistir a minha reportagem completa aí a respeito do assunto, eu vou conversar com o seu Vitoldo. Seu Vitoldo, olha aqui para mim um pouquinho, ele está acompanhando o Tribuna da Massa. O seu Vitoldo, Passaia, ele apareceu aqui agora na casa, ele é avô do Jonathan. O Jonathan é o dono da casa que estava com a família, ele mais quatro pessoas, as crianças e a namorada dele, né? E além da dona Salete. E o seu Vitoldo é avô do Jonathan, e o seu Vitoldo veio conversar com a gente, eu quero falar e eu quero saber dele agora, o que, que ele tem para falar a respeito dessa história. Vô, o senhor ficou bastante emocionado com tudo isso, vendo a sua família mesmo passando por essa situação, né? Boa tarde. Boa tarde, eu ainda estou emocionado. Eu tenho o coração mole, irmãos, né, gente? Então, a gente vendo aquela tragédia, quando eu soube da notícia, 3 horas da manhã,
Eu, quando vi aqueles escombros e a polícia, o bombeiro trabalhando, sabe? Eu senti uma emoção tão grande que eu chorei, sabe? Porque é parte da gente que está ali também, né? Então, eu não vou culpar ninguém, né? Porque, vamos dizer assim, é um acidente que aconteceu, né? A não ser esperar esse laudo e tal, o que é que vai acontecer e tal, né? E graças a Deus que eles têm onde eu acolhi eles aqui, né? Porque o Jonathan já estava pintando um quarto aqui para ele morar com a Jéssica. Só que a mãe e as meninas, eles estavam lá naquela casa ainda, né? Quem que pode saber, quem que pode prever isso aí, a não ser, né? Só Deus. Mas eu dou graças a Deus porque estão vivos. Mas o pior é a mãe da Jéssica, porque ela está com dois braços quebrados e a clavícula. Então, eu digo assim, olha a dificuldade para alguém atender essa mulher agora, essa senhora. As crianças estão acolhidas aqui, né? Eu dou graças a Deus que eu posso ainda fazer alguma coisinha por eles, né? Que eles foi criado aqui, nasceu aqui e se criou aqui, né? Mas, gente, é muito triste o que a gente viu, o que a gente está passando até agora, tá bom? Mas eu dou graças a Deus ainda e eu quero agradecer esses repórteres, vocês, a SBT, que eu sempre acompanho, que jamais eu esperaria que alguém estivesse na minha casa para fazer uma entrevista sobre uma tragédia, jamais. Então, a emoção é essa que eu digo, gente, é muito, muito triste, viu? Mas graças a Deus que estão todos vivos ainda. Seu Vitoldo, a gente assiste as reportagens na TV e a gente sempre pensa que é com o outro, né? A gente nunca se imagina realmente numa situação como essa, que nem o senhor falou, né? É verdade, é verdade. A gente pensa assim, ó, vendaval, tragédia, essas coisas naturais e tal. É, eu tenho medo disso, gente, porque eu tenho medo de Deus. Eu sou um servo de Deus, eu tenho medo de Deus, né? E sirvo a Ele. Mas o que Ele mandar pra gente é o que a gente tem que estar preparado para receber isso. E muitas vezes nós não estamos preparados. Então o coração primeiro que sente é o coração. Eu, por exemplo, sou sensível, então eu estou dizendo mais uma vez. Eu senti muito abalo e eu chorei, não aguentei quando a menina mostrou para mim a reportagem, ligue lá para me ver. Eu não aguentei, eu tive que, até no telefone que eu estava falando, eu tive que me esconder lá porque eu não pude sentir, guardar essa emoção que eu senti. Até hoje estou sentindo isso. Então é isso que eu quero dizer, eu vejo, graças a Deus que está tudo bem. Eu pude conhecer o pessoal da SBT. Eu sempre acompanho a notícia deles aí, então eu fico imaginando, porque assim, quando a gente acontece uma situação assim, a gente tenta se colocar no lugar. E o que passa pela cabeça é você se imaginar, você está dormindo, daí você acorda, não sabe se é um pesadelo, o que, que é, escutando o barulho de concreto quebrando, e você se imaginar debaixo daqueles escombros, imaginar um familiar seu debaixo de um escombro daquele concreto todo pesado, né, seu Vitor? É verdade. Eu trabalhei em obra 11 anos em prédios, eu vi muitos acidentes e eu sempre a gente se cuidava, porque tempo não tinha essa proteção que hoje tem. Mas é triste, se você está dormindo, eu sempre, quando eu vou dormir, eu entrego minha alma ao Senhor, sim, entende? Porque em paz eu me deito, em paz eu me levanto, porque só o Senhor me faz guardar durante a noite. Então é assim, eu sempre falo isso para eles, gente. Ore primeiro, dobra o joelho, agradeça a Deus. E talvez isso que a gente intercede por eles é que tenha salvado a vida deles. Tá certo. Graças a Deus. Obrigada, seu Vitoldo. É um homem de fé, realmente, e isso que importa nessa hora, né? A fé das pessoas diante de uma situação dessa. O que, que a gente vai fazer agora? Vamos assistir a nossa reportagem que a gente fez no fim de semana, mostrando tudo ali, explicando tudo, se você não acompanhou no fim de semana, os detalhes de como que foi esse desabamento ali no município de Colombo. Vamos assistir. A Rosana ainda estava tremendo. A filha dela estava dormindo com a família em casa quando o prédio veio abaixo. Mãe, a gente perdeu tudo, ela estava chorando bastante, mas graças a Deus não teve nenhuma vítima, né? As crianças estão bem. No prédio havia uma academia no andar superior, um supermercado no andar de baixo que estava desativado e dois apartamentos alugados para duas famílias. Apenas uma família ficou ferida, são cinco pessoas, um homem de 29 anos e a mulher de 25 e os dois irmãos dela de 6 e 10 anos, além da avó de 50 anos.
De acordo com o Hospital Evangélico, o estado de saúde das vítimas é estável. Ali na parte superior, ali no canto, a gente consegue ver o quarto da família, ali na direita, ó. Ali ficava o quarto de uma das famílias que foram as principais vítimas, as 5 pessoas, uma senhora de 50 anos, uma mulher, as 2 irmãs dessa mulher, crianças, e o marido dessa mulher. O prédio fica na Avenida Santos Dumont, no bairro São Gabriel, no município de Colombo, na região metropolitana de Curitiba. Era por volta das 3 da manhã de sábado, quando o edifício desabou. O repórter Iverson Vaz acompanhou a situação de perto. A ocorrência foi atendida por 8 ambulâncias do Corpo de Bombeiros e 3 médicos. Foram acionadas 8 equipes do Corpo de Bombeiros, 6 viaturas empregadas no resgate e 2 no atendimento pré-hospitalar. A princípio, 2 vítimas estavam andando pelo local, foram as que receberam o primeiro atendimento. Após esse atendimento, as equipes dimensionaram um perímetro de segurança, né? Avaliaram qual é a segurança da estrutura para a entrada das equipes do Corpo de Bombeiros. A Defesa Civil de Colombo acompanha todo o trabalho de perto, dando assistência às 2 famílias que ficaram desabrigadas. Nós estamos aqui para fazer o acompanhamento da questão humanitária, né? As famílias que se feriram aí no evento estão hospitalizadas, acompanhadas. As notícias que nós recebemos é que o estado deles é estável, nenhum risco de vida, graças a Deus. A outra família, o casal e as 3 crianças, também já foram encaminhadas para um abrigo, já estão sendo atendidas. O Instituto de Criminalística estava no local fazendo a perícia, que vai apontar as causas do desabamento. De acordo com informações do Corpo de Bombeiros, uma obra acontecia há aproximadamente 1 mês no local. Por informação aqui dos órgãos da Prefeitura de Colombo, que havia o alvará para essa obra acontecer, né? Então, a gente não sabe a aplicação da obra em si, né? Mas a obra estava autorizada. De acordo com a Polícia Civil, o inquérito será instaurado para apurar as circunstâncias do desabamento. Qualquer apontamento que nós façamos aí, tanto para na questão da culpabilidade ou da inocência dos fatos aí por conta dessa situação, é preliminar. Nós vamos aguardar, vamos acompanhar o trabalho da criminalística, né, vamos acompanhar com os engenheiros aí da nossa Secretaria de Urbanismo, né, para que os apontamentos agora são completamente prematuros. Vamos lá então para fechar o assunto aqui em Colombo, por favor. A Bruna Frenner está por aqui. Agora a Juliana, Juliana ao vivo, vem cá. Ô Juliana, é o seguinte, eu quero mostrar a imagem primeiro para o pessoal que está em casa, depois eu venho com você, porque a Juliana vai falar com um bombeiro que protagonizou esta cena, minha gente. Observem só, algumas pessoas estavam sendo resgatadas. E enquanto uma das irmãs recebia o socorro, o bombeiro entrega afeto para outra irmãzinha que estava ali, chorando, desesperada. Meu Deus, a minha família vai sobreviver? Ou será que a minha irmã vai morrer? Esse bombeiro teve todo o cuidado do mundo para afagar a alma, não apenas o corpinho dessa criança. Esse herói da vida real está com a Juliana agora e vai conversar ao vivo com a gente. Boa tarde para você, Ju. Boa tarde, Passaia. Boa tarde para todo mundo que nos acompanha. A gente vê essas imagens do momento de socorro que os bombeiros prestaram a essa família. E essas imagens feitas aí pelo celular, pelo nosso repórter Iverson Vaz, mostram o momento em que uma das crianças, a pequena Vitória de 10 anos de idade, é amparada ali pelos bombeiros. E eu estou falando com essa pessoa agora. A gente vai conversar com o soldado Rafael Picolotto, que fez parte dessa cena aí que chama muita atenção, que emociona, né, Passaia? Porque além de fazer um trabalho extremamente importante ali naquele momento, que era salvar vidas, se preocupar em deixar aquelas vidas 100% preservadas, o soldado também se preocupou com o lado emocional, psicológico dessa criança. Soldado, primeiramente, parabéns pelo trabalho de vocês ali no momento. E o que chama a atenção da gente ali é ver esse lado humanizado que também precisa ter nesse momento, né? Como é que foi esse contato que o senhor teve com aquela criança? Como é que ela estava ali naquele momento? O senhor percebeu, teve essa particularidade ali de perceber que essa criança precisava, além de um apoio, do socorro, um apoio emocional ali também naquele momento? Boa tarde. Boa tarde. Ah, com certeza, né? A gente fica muito emocionado ali numa situação dessa, pois eu tenho uma sobrinha de 10 anos também, não tem como não se emocionar, né?
Então, quando a gente tirou ela dali, ela estava com uma fratura na perna, né? Então, eu peguei ela no colo, né? Dei um abraço nela e amparei ela ali, né? Ela estava com muito frio também e ela estava em estado de choque, né? Então, a gente fez o melhor possível ali para amparar a vítima, né? Me disse que tem uma sobrinha com a mesma idade. O senhor se viu naquele momento ali, tendo que dar aquele apoio para aquela criança. Se coloca no lugar realmente daquela família, soldado. Dá para deixar um pouquinho de lado ali o momento em que vocês estão profissionalmente trabalhando ali para botar o lado emocional? Também é muito importante. Ah, com certeza, né? Não tem como não sentir, né? Não tem como não ter empatia, né? Naquele momento ali. A gente é profissional, primeiro de tudo, mas somos seres humanos também, né? Então, não tem como não ter a empatia pela vítima ali. A gente acaba se emocionando, realmente. Para aquela criança foi extremamente importante aquele amparo, aquele apoio emocional que ela recebeu ali. E para o senhor, como é que foi? O que o senhor sentiu quando o senhor abraçou aquela criança? Ah, eu senti uma emoção muito grande, né? Pois a gente estava trabalhando ali 2 horas, tentando tirar sem ter nenhum dano para elas, né? Então, quando a gente tirou a última vítima, que era a Vitória, foi um alívio muito grande, nossa. E agradecer a Deus muito, né? Todo momento agradecendo a Deus para não acontecer nada de ruim para elas nem para a gente, né? Pois a situação estava bem perigosa ali. Né? A estrutura podia colapsar a qualquer momento e a gente não tinha noção se realmente estava seguro ou não, né? Então, a gente era a última opção ali, então a gente realizou esse trabalho ali da melhor maneira. A gente vendo aquelas imagens, parceiro, a gente observa que aquele momento do abraço, aquele momento do amparo, é um momento de fechamento ali, parece que vocês fazem um agradecimento realmente, né? Graças a Deus está terminando tudo bem, todo mundo salvo. Com certeza, isso foi a mão de Deus ali, porque o jeito que elas ficaram ali nos escombros ali, parece que foi Deus que deixou um ferimento mínimo ali, né? Só a fratura ali e todos estão bem, né? Graças a Deus. Soldado, muito obrigada pelas informações. Parabéns mais uma vez pelo trabalho de vocês. Fica aqui também, né, passar o nosso agradecimento ao trabalho desses homens que a gente acompanha todos os dias aqui no Tribuna da Massa, que fazem um trabalho impecável, humanizado. Claro que a gente vê aí que são profissionais, mas não deixam lá do ser humano de lado e fazem esse trabalho incrível, além de salvar vidas ali, amparam emocionalmente e psicologicamente também. Volto com você, Passaio. Ok, Juliana, muito obrigado por enquanto. Bruna Frenner, por favor, nós estamos ainda falando sobre o desabamento que aconteceu esse final de semana. Nossa repórter está com o Maicon Achac. Quais são as novidades daí, Bruna? Então, Passaio, só para o telespectador entender, nós estamos na casa aqui no bairro Auer, que a família que foi vítima desse desabamento no fim de semana, no município de Colombo, no momento a família está abrigada aqui, na casa de um familiar. E a família, para eles, assim, eles estavam assistindo, acompanhando a reportagem da Juliana Rodrigues com um bombeiro, é bem difícil, Passaia, até eles assistirem essas imagens, porque eles acabam revivendo tudo isso, e essa imagem já não sai da cabeça deles. Então é bem complicado mesmo, eles estão com dificuldade de falar, os dois estão com bastante dor. Então daqui a pouco eu vou conversar com eles aqui no Tribuna da Massa, em primeira mão, eles só aceitaram falar aqui no Tribuna da Massa, até porque eles estão com dificuldade de falar, Passaio. O que, que eu vou fazer agora? A gente vai ouvir um vizinho. Antes disso, eu quero falar uma coisa, o Maicon Machac, que é o nosso repórter cinematográfico, olha a coincidência, ele passou na frente desse prédio na sexta-feira de tarde, ele passou na frente do prédio e ele observou a obra e ele falou assim, gente, que perigo, ele pensou com ele contando, que perigo essa obra, esse buraco aqui que estão cavando pode desestabilizar o prédio. E depois ele acompanhou na televisão e viu a coincidência, que foi realmente o que ele pensou. E não foi só ele, outras pessoas já tinham percebido aquela obra, que é a obra de um estacionamento que eles estavam construindo nesse supermercado. Vamos assistir que o repórter Márcio Barros conversou, então, com um vizinho desse local. Vamos assistir. Eu moro mais de 30 anos aqui nesse lugar aqui. Eu faço caminhada todo dia aqui pela manhã e a gente acompanha essa estrutura que estão fazendo, que é para ser um supermercado. Bem, você estava me contando, eu vou pedir para o Elber mostrar aqui, ó, aquela parte lá onde estão o pessoal da outra equipe lá, ó, tá vendo um muro, parte de um muro caiu. Esse muro caiu na semana passada, é isso? Esse muro caiu a partir da semana passada.
A partir da semana passada que caiu. Lá onde está aquela moça lá, caiu tudo o muro, que é tudo murado aqui. Uhum. Certo? Caiu tudo. Após cair tudo o muro, a gente já viu que corria risco de desabamento, mas por devido das fortes chuvas que deu. E o mercado estava fechado? O mercado estava fechado. A gente não sabia, eu como morador aqui, eu não sabia que tinha família morando na parte de trás do mercado. Infelizmente, né, só o susto, né, e os danos materiais. Infelizmente é só o susto, né, graças a Deus que está tudo bem, né, não aconteceu uma tragédia maior. Olha, Passaia, atrás aqui da câmera a gente consegue ver as duas crianças, a Vitória, de 10 anos, e a Ana Clara, de 6. Elas estão assistindo a reportagem, vendo tudo isso. Dá para ver na expressão do rostinho delas que elas estão bastante assustadas olhando isso tudo, porque acaba revivendo, né, Passaia, e olhando como que foi toda essa história. Maicon, vamos mostrar aqui. A Vitória, como eu disse antes, me pediu para não aparecer. Ela disse que não quer falar. É uma menina muito inteligente. Ela disse que no momento ela não está com dor, mas ó, ela quebrou a perninha, né? Já foi toda atendida lá no hospital. Agora, no momento, só quem está no hospital é a dona Salete, de 50 anos, que deve passar por uma cirurgia hoje. Agora, a gente vai conversar com o Jonathan. Entenda você de casa que ele está falando mais baixinho, ele está com dor, tá? É uma situação difícil, já foi muito para ele, para poder atender a gente aqui, conversar, mas é importante que eles falem, até para você de casa, entender a gravidade, se você de casa puder ajudar essa família, porque eles não têm nada, eles perderam exatamente tudo. Os familiares estão ajudando, mas falta tudo, falta geladeira, falta fogão, falta roupa, tudo que ficou debaixo dos escombros. Jonathan, primeiro, muito obrigada por nos atender, eu sei que você está com dor, está sob medicamento, você e a sua namorada. Conta o que você puder. Como é que foi aquele momento, só para a gente poder entender de fato o que vocês passaram naquela madrugada de sexta para sábado, Jonathan? Foi de madrugada, eu estava dormindo e eu escutei um barulho, né? Aí eu acordei e aquele barulho continuou, né? Um barulho de pedra, assim, um barulho como se estivessem batendo com um martelo, assim. Aí a minha mulher acordou junto e a gente foi na área olhar. Daí a gente olhou, né, aquele barulho. Daí quando a gente acendeu a luz, olhou pra cima, o teto tava rachando. A gente correu, abriu a porta do quarto, assim, desabou tudo, assim, a gente caiu pra baixo, assim. Aí eu tava preso, não conseguia me mexer, Eu escutava a minha mulher gritando, as crianças gritando e me pedindo para Deus nos ajudar. E eu fui virando, empurrando com as costas, assim. Eu consegui sair, assim, levantar. A hora que eu levantei, eu olhei para cima, tava tudo o teto, assim. Aí eu puxei a minha mulher e daí a gente foi ver atrás das crianças dela, a gente viu a Vitória, tiramos uma pedra da cara da Vitória. Aí a gente viu a Dona Salete, Aí a hora que a gente foi tentar ajudar a Dona Salete, a gente mexeu numa pedra, caiu um outro pedaço de cima do telhado. Daí aí veio um policial que nos ajudou e falou pra gente descer. Daí eu falei pra minha mulher descer. Daí ela desceu, ela pulou, daí eu pulei atrás e foi terrível. Quando eu cheguei aqui na nossa casa, você me disse, Bruna, as imagens não saem da nossa cabeça. Realmente é um trauma que vai ser difícil aí ser superado, pelo que você estava me falando, né? Sim, toda hora, né? Toda hora a gente para, fica quieto um pouco, vem aquela imagem, assim, é terrível. Pra dormir, assim, é difícil dormir, a gente dorme um pouquinho, acorda, assustado, qualquer barulho a gente se assusta e... É horrível. Jonathan, você estava me falando que você, quando o muro do vizinho caiu, você e sua namorada, vocês já conversaram, vocês ficaram preocupados e vocês foram, inclusive, falar ali com o dono ali do local para saber se não tinha perigo na casa de vocês. Na verdade, a gente falou com um rapaz que trabalhava ali, que estava fazendo, acho, que estava cavando.
a gente perguntou pra ele, assim, dois dias antes de acontecer, a gente viu os muros caindo e tal, a gente perguntou assim, tem algum perigo da onde a gente tá cair? Aí ele olhou pra gente e falou, não, e deu uma risada, né? Eu falei, mas tem certeza? Porque o muro caiu, né? Daí ele falou, não, acho que não, e deu risada, só foi isso. O que vocês esperam agora, além de, claro, poder reconstruir a vida, porque tem que reconstruir, né, móveis, roupas e tudo mais, além da, principalmente, a saúde de vocês, mas o que vocês esperam agora em questão de realmente responsabilizar alguém por isso? Qual é a perspectiva de vocês? Vamos esperar, ver o que vai acontecer com a perícia, né? Sim. E tudo, mas eu acredito que tem que ter um responsável. Alguém tem que se responsabilizar por isso. Olha só, eu vou tentar conversar agora com a Jéssica sem mostrar o rosto dela, só para ela poder falar para a gente. Jéssica, a gente não vai mostrar teu rosto, fica tranquila, que você estava me falando que vocês estavam conversando na noite mesmo do medo do prédio desabar em cima de vocês, né? Sim. A gente ficou uma semana conversando sobre isso. E daí desabou mesmo. O medo foi grande ali na hora, né, Jéssica? Foi. Passaia, a Jéssica, ela realmente ela não quer falar, tá? Vamos respeitar também esse momento deles. E é isso, gente. Quando a gente não tem noção, na verdade, né, do que é passar por isso tudo, eles quase não conseguem mesmo. Eles estão aqui na casa, eles ficam em silêncio, porque eles, além de sentir dor, viu, Bruna? Né, eles estão realmente com dificuldade de até assistir essas imagens, Passaia. Okay. E a gente continua aqui na casa, Bruna, com a família, e principalmente você de casa que pode ajudar, nos ajude, assim, através do WhatsApp. Fala, Passaia. É exatamente isso que eu ia falar. Por que que nós tomamos sempre esse tipo de atitude? Se eu falar que tem uma família precisando de ajuda, muita gente não se sensibiliza. Quando você mostra, as coisas mudam. Eu tenho certeza que a partir desse momento, essa família vai ser ajudada por telespectadores aqui do Tribuna da Massa. Eu sempre digo que eu sozinho não consigo ajudar todo mundo, porque é muita gente. Você sozinho, tão pouco. Mas nós, unidos, a gente participa da corrente do bem. E eu sempre explico aqui que é um círculo, minha gente. E ele está passando. Quando toca no seu coração, é porque, opa, você foi o escolhido, é você o da vez, ok? Então, o sentimento está passando aqui, tá? O sentimento do amor de Deus. Tocou no seu coração? Por favor, para a gente resumir essa história, eu gostaria que você pegasse o número do WhatsApp, porque eu vou colocar aqui embaixo, para as pessoas entrarem em contato diretamente com os interessados, ok? Aí você conversa com ele, de repente você tem geladeira, tem fogão, de repente você tem comida, de repente você tem dinheiro para depositar na conta desse pai de família que está desesperado. Ainda mais agora, arrumar emprego nessa época de pandemia, pouco que ele tinha foi embora, minha gente. Uma criança com a perna quebrada aqui agora, precisando de comer, inclusive. A gente consegue ajudar para hoje, consegue ajudar para a semana, mas essa família precisa demais. Então vamos todos juntos dar as mãos aqui? Vamos nos tornar mais fortes juntos? Por favor, eu gostaria que você pegasse agora, Bruna, o WhatsApp desse pai de família para que a gente pudesse colocar aqui no ar e a produção vai escrever embaixo. Certo, Jonathan, fala o seu telefone então para o povo poder ajudar, não lembra? Tá, não tem problema, a produção daqui a pouco a gente vai colocar ali, Passaia, já vai passar aí para você, a gente já consegue colocar no GC esse número para todo mundo ajudar e entrar também em contato com essa família. Vocês podem ajudar com qualquer coisa, tá, gente? Desde roupa, alimento, dinheiro, móveis, às vezes tem uma geladeira, tem um fogão que não está usando, que ainda está em bom estado, que a família possa receber, tá bom, Passaia? A gente vai acompanhar, claro, essa história de pertinho, o Tribuna está junto com essa família. Ok, Juliana, muito obrigado. Gente, eu estou vendo um pai de família agora prostrado, mas ele vai mudar, isso vai ser transformado. Ele está desesperado, olhando para baixo, mal consegue falar como vocês observaram. Ele vai conseguir lembrar do número de telefone, olha ele aqui, a imagem é ao vivo. A nossa querida Bruna Frenner vai conseguir esse contato e nós vamos colocar no ar, tá? Por favor, ajude a levar a vida para uma família que está precisando. E você sabe, né? É bíblico. Muito melhor dar do que receber. Significa que se você está na condição de dar, puxa vida, que bênção na tua vida. É muito bom poder dar, porque quem tem que receber, olha a situação que fica, minha gente.
Olha só a prostração agora. Isso vai mudar. O telefone está aqui já? Graças a Deus, a produção é rápida. Obrigado, produção. 988127471. Você me chamou, João de Mendes? Eu chamei. Sabe que eu estou uma dúvida aqui? Ele poderia esclarecer para a gente. Diz que ele trabalhava ou trabalha para o dono daquela obra ou o dono daquele imóvel e ele foi realocado em um apartamento por este dono. Será verdade isso? Ele está ajudando o responsável pela obra? Ele podia esclarecer isso para a gente também, né? Ok, eu vou voltar com esse assunto, João de Mendes. Ele está com uma dificuldade de falar, a Bruna Frenner vai resgatar essas informações, mas tem muita gente responsável aí que não vai fugir da raia de jeito nenhum. Só estou dando um recado aí, é um tempo, hein? Para que os responsáveis procurem as famílias que foram prejudicadas para arcar com todos os prejuízos. Tem construtora que tem que ser ouvida, tem responsável pela obra, tem dono da obra. Isso não vai ficar desse jeito, não. Claro que se essas pessoas se anteciparem e procurarem, puxa, eu vou aqui bater palmas, ó, foi uma tragédia, a gente não esperava que isso fosse acontecer, vamos ajudar. Porém, se vier com aquela canalice de um ficar empurrando para o outro, ah, mas o bicho vai pegar. Aí vai ser do jeito que o Tribuna da Massa age quando precisa. Eu volto com o Lucas Rocha agora sim para contar um pouco mais do que aconteceu em Colombo nesse final de semana. Eu falo daquele prédio comercial que infelizmente desabou, deixando 5 pessoas feridas. Fala lá, Luquinha. Vamos lá, passar um cenário caótico realmente, um cenário realmente caótico aqui atrás. Um prédio comercial que desabou no bairro São Gabriel, em Colombo, na região metropolitana. 5 pessoas ficaram feridas e esse prédio veio abaixo depois da escavação feita pelos próprios donos do ponto comercial que queriam montar um estacionamento ao lado do supermercado. Deste ângulo aqui, a gente tem a noção, para quem não é perito do assunto, já dá para entender que a coisa ainda está a perigo. Outros desmoronamentos ainda podem acontecer. E para confirmar isso, está aqui ao meu lado o Josmar Amaral, que é coordenador da Defesa Civil aqui no município de Colombo. Josmar, muito obrigado por conversar conosco. E essa impressão que eu tive, não estou equivocado não, né? Existe sim o risco de novos desabamentos com essa estrutura aqui, não é verdade? Boa tarde. Boa tarde. E com certeza nós confirmamos essa possibilidade, né? Até porque toda a estrutura ainda está muito instável, né? Uhum. Então nós estamos tendo aí todo o cuidado aí, as equipes que estão trabalhando na remoção desse entulho aí, estão trabalhando com um número bastante reduzido de operários para que se evite ainda uma tragédia maior. Perfeitamente. Ainda com a chuva, porque choveu hoje de manhã bastante até, ainda há previsão de novos temporais, acredito eu que pode até piorar esse cenário, não é verdade? A gente que está precisando de chuva, aqui não precisaria muito de chuva, não é verdade? Para se tornar mais perigoso ainda isso aqui, não é verdade, Josmar? De fato, nossa preocupação aí é justamente com a ocorrência de chuvas, tem a previsão aí de eventos fortes novamente aí na nossa região. E o nosso passo agora aqui é a retirada do telhado lá em cima, né, para que possa aliviar um pouco a pressão sobre essa estrutura colapsada. Em seguida vai dar continuidade ao trabalho de escoramento dessa estrutura já afetada para a retirada desse entulho, então, aí que vocês estão vendo. Entendi. Então o primeiro passo seria a retirada do telhado, tentar desmontar esse telhado de Eternit. Como é que isso é feito? Por favor, conta pra gente, Josmar. O Ivan Pereira está mostrando tudo pra gente. Com que equipamento ali, por exemplo, é feito tudo isso? Então, existe aqui, já está posicionado um guindaste com uma gaiola, né? O operário vai dentro dessa gaiola com toda a segurança, desmontando então ali o telhado e baixando ali peça por peça. Né, vai um funcionário dentro daquela gaiola ali que o Ivan está mostrando, não é isso, verdade? Exatamente. É um trabalho perigoso também, né? Puxado por esse guindaste, imagine. Sim. Um trabalho, mas que, claro, ele ali vai ter toda a segurança do mundo, não é verdade? Sim, nós estamos inclusive atentos à questão da integridade física dos operários. Ele vai com toda a segurança desmontando ali peça por peça, como vocês podem observar. Para depois fazer o escoramento de tudo isso, toda essa estrutura aqui, não é? Exatamente, tem que fazer um escoramento para a retirada do entulho e daí sendo desmontando passo a passo aí o que foi afetado por esse desabamento,
passo a passo, com muito cuidado mesmo. É um cenário caótico, ainda não é permitido a entrada de ninguém ali dentro dessa parte da estrutura de concreto armado, não é verdade, Josmar? Ninguém pode entrar ali, não é? É, nesse momento está interditado ali, até porque precisa retirar esse telhado, fazer o escoramento para que os operários possam adentrar na parte de baixo ali, né? E já começar a fazer a retirada dos escombros. Quanto tempo demora um trabalho como esse? Nós não podemos precisar aqui, não devemos, inclusive, estabelecer prazos por conta de que é um trabalho muito, muito, muito minucioso e cuidadoso, né? Então, nós temos ainda a preocupação de, além da integridade física dos operários que estão trabalhando, existem residências ao lado do prédio colapsado que já estão interditadas preventivamente para evitar que algum material caia lá e acabe atingindo as casas e as pessoas, mas nós não podemos estabelecer um prazo, até porque é um trabalho muito cuidadoso. Perfeitamente. Então, lá atrás, o Josmar falou bem pra gente, lá atrás tem outras residências, elas também estão interditadas. A Defesa Civil ofereceu residência para a família que teve tudo destruído aqui, né? A família que morava nesse apartamento atrás, em cima ali do supermercado, mas eles não quiseram, se recusaram, porque eles tinham para onde ir com a família, né? Com familiares. Portanto, está aqui a palavra do Josmar Amaral. Muito obrigado, coordenador da Defesa Civil no município de Colombo. São as informações aqui desse edifício colapsado que desmoronou na madrugada deste último final de semana, de sexta para sábado, e ficou nessa situação aqui. É uma situação completamente assustadora, um cenário caótico. Passaia. Ok, Lucas, obrigado por enquanto. Nós vamos ficar em cima dessa história, porque nós queremos saber o que vai acontecer agora com as vítimas, com os prejudicados. Quem é que vai arcar com todas essas responsabilidades? É ou não é? Entre as vítimas, a Bruna Frenner vai conversar com a gente aqui agora, porque tem uma família que está desesperada. Esse pai de família aqui precisando de ajuda, eu vou pedir para a produção deixar o telefone dele embaixo, porque se nessa corrente do amor você for tocado, minha gente, eles perderam todos os móveis, não tem geladeira, não tem fogão, não tem nada. Imagina todo aquele cimento, esmagou tudo. Graças a Deus, por Deus, não esmagou o corpo dessas pessoas. Mas, materialmente, eles perderam tudo. A mão de Deus conseguiu resgatar as vidas. Se você puder ajudar, o telefone está aqui embaixo, você vai entrar em contato diretamente com quem está precisando. Ô Bruna, só para a gente finalizar, e eu pedi esse retorno para as pessoas que estão em casa entenderem que esse pai de família realmente está precisando, Bruna. Isso, Passaí. Tem um detalhe, tá, que a gente não contou ainda aqui no Tribuna da Massa. Ele, o Jonathan, trabalhava para o dono desse supermercado. Já há 5 anos, é isso, Jonathan? Sim. É, eu trabalhava na transportadora, fui demitido faz 2 meses. Eu trabalhava com ele lá. Você foi demitido há 2 meses por conta da pandemia? Sim. Jonathan, você estava conversando com a gente que era muito difícil não prever que aquela situação, que o desabamento pudesse acontecer, né? É, era difícil saber, né? A gente perguntou e até no dia que o rapaz lá respondeu, a gente meio que respondeu com ironia, né? Não dando risada, mas a gente sabia que isso podia acontecer, que a gente escutou os outros dias os muros caindo e tal. Então, a gente estava bem preocupado e... Jonathan, obrigada. Agora a família realmente vai atrás do direito. Vamos levantar, Maicon, para mostrar para o pessoal que está em casa? Deixa eu ver só se eu posso vir até aqui, peraí. Quer se esconder um pouquinho ali para você não aparecer? Vira um pouquinho a câmera para cá, Maicon, porque ela está passando, ela não quer mesmo aparecer, até porque ela está com roupa íntima. Deixa eu contar um detalhe para vocês rapidinho. O casal estava dormindo, né? A família estava dormindo, eles estavam com roupa íntima, claro, porque estavam dormindo. Quando aconteceu toda a situação, um casal de polícia... O homem e a mulher são policiais, foram os primeiros a chegar nessa situação. E olha só, Passai, eles falaram que eles estavam olhando quando desabou tudo, né? Esse casal de policial, eles falaram, pula, porque vai desabar o resto. E os dois tiveram que pular de uma altura de mais de 1 metro. Já pensou? Olhar para baixo, pula ou não pula? Pula que vai desabar o resto do prédio. Esse casal de policial, até quero conversar com eles em algum momento para saber como é que foi, que eles foram os primeiros a chegar. Agora eu quero mostrar para você de casa que ainda bem, olha só, já tem
Já temos aqui algumas doações, algumas sacolas, principalmente roupas para as crianças e para eles. E tem um detalhe bastante importante que a gente pode falar para vocês, que quem acompanhou, está acompanhando o Tribuna da Massa desde o começo, a gente divulgou o WhatsApp da família. E eles estão recebendo muitas mensagens com o pessoal ajudando. Então, já agradeço a você que está em casa, que está ajudando, continue ajudando, porque toda ajuda nesse momento é bem-vinda para essa família que foi vítima, né, nesse desabamento do município de Colombo. E, claro, o Tribuna da Massa vai continuar acompanhando de perto e ajudando essa família, Passaia. Tá. Obrigado, viu, Bruna? Graças a Deus as pessoas estão mandando mensagens. Essa é a corrente do amor. É assim que acontece. Nós brigamos tanto, e eu sou brigão, sou. Mas, gente, é porque a gente só quer resultado, né? Vejam vocês que na hora de dar as mãos, nós damos as mãos. Na hora de ajudar, a gente ajuda. O que não está a nosso alcance, nós pedimos a colaboração das pessoas que estão em casa. E juntos a gente vai fazer uma vida melhor. Só que tem que brigar às vezes para você ver a coisa acontecer. No caso das famílias, já estou comprando a briga aqui. Se quem for responsável por essa destruição não entrar em contato com os familiares para resolver alguma coisa, não só com os familiares, mas com os comerciantes também que foram prejudicados, gente, você pode ter certeza, já estou comprando a briga e nós não vamos deixar barato. Estamos dando a oportunidade para o responsável procurar as vítimas e falar o seguinte: a culpa foi minha, pode ficar tranquilo que eu vou acertar. Aí é digno, eu vou aqui bater palma. Mas se não fizer isso, briga está comprada e anunciada, no bom sentido. Não dou briga para dar soco em ninguém. Eu brigo só para buscar justiça, ok?